Spazzing out, Pluto. Shorty tá louca, disse que é beijo na boca. Fazem fofoca, mas depois segue a minha tropa. Eu te avisei, nunca me comportei bem. Flota vi bem, cê da minha bala também. Quando minha vanga me puxa do coco, faço dinheiro nas calmas em pânico. Minha namorada me chama aglomático. Hora do sol, hora de um frio básico. Roupa tá preta tipo sou satânico. É muito fumo, sou mamas botânicos. Não quero porque pra não sou matânico. Se queres o flow posso fazer um catálogo. Olhou pra mim depois disse me come. Tava bem tonto, nem sabia o nome. Suega no ponto, carteira corda. E como couro de mexer no iPhone. Vê bem quem dá braça, diabo foi um anjo. Tua começa em miúdas, notas como um manjo. Uma preta do lado, me conta. Do damo que lhe meti corno porque tava. Não tá aqui, te avisei. Pega isso porque lhe toquei. No castelo com a branca de neve. Tipo água de ceguela verde. Eu vou molhar de mãos de Geneve. Todas as balas que lanço Geneve. Por espaço só falta Geneve. Com a flor de um puto de Zanav. Olha a tropa do Chamorengue. Olha a tropa do Cham. Tchê tchê. Olha a tropa do Chamorengue. Olha a tropa do Cham. Tchê tchê. É mentira. Oi meus amores. Como vocês sabem, vosso boy, Cleidon Traça. Como já estão a ler aí, vou trazer pra vocês a minha maior loucura. Isso é um story time. Então, na minha família, sempre ouvia os mais velhos, meu pai, meu tio, a contarem que quando era menor roubavam o carro do meu avô. Que meu avô tinha muitos carros, mandava eles lavar e não sei o que, blá blá blá. Coisa assim no gênero. E nós como criança sempre despertamos uma curiosidade. Num belo dia, no aniversário do meu irmão mais velho, estávamos a curtir a festa, o jantar, que tal, e os meus primos e o Erevo Forever. Acho que tinha por aí uns 12, 13 anos. Logo que toca aquela hora que todo mundo vai pra cama, tinha um carro fora. E de quem era esse carro? Do meu avô. Lá que tal, todo mundo como tava dormindo, não tinha pessoa que era pra colocar o carro dentro do quintal. Chama o meu primo, que é pra ir buscar a chave do carro, que é pra entregar no meu tio. Quem ao acordar o meu tio, que é pra colocar a chave dentro do carro. Visto que o meu primo é uma pilha, e pilha com pilha se pilham, fomos buscar a chave do carro. Na boa fé de trazer ou de levar a chave do carro pro meu tio, que é pra colocar o carro dentro. Mas o que acontece? Um gajo foi louco. Dou uma pilha básica, vamos meter o carro dentro pra impressionar os cota. Só que entrego a chave no meu primo, eu era pequeno e não sei o que e tal. Meu primo, como já era mais alto e o coro, pega no ruga pra colocar dentro. Só que o que acontece? O carro era manual. E o gajo nunca conseguia sair, o carro tava sempre aí abaixo. E ele fala, não é assim, nas calmas, larga a embreagem, não sei o que. Uma curiosidade, porque eu já sabia conduzir moto, mas nunca experimentei carro. E ele ficou todo nervoso e me disse, toma então você o carro. E eu já todo curioso da vida, todo assanhado, ele disse, dá, na boa, pego agora no carro. E embreio o da primeira, saiu. Agora manobramos tudo, mamo que tal. Prepara o carro pra colocar dentro, yo. Esqueci que na bag tem um imã agitador. E naquele momento que você soube mais dos teus amigos do que outra coisa. Che, ui, assim um bom passeio em casa, hã? Ui, manobra o carro, ui. Vamos dar uma volta no bairro pra sentir que você comendo jogou você bem mal. Né? Ya, vamos passar, vamos. Quase entrando no quintal, em direito pulante, dou a segunda. Vamos a passar nas calmas, não sei o que, meu primo de lado, e atrás, a carrinha à toa, não sei o que. Ainda cabe que escapamos de fazer acidente a primeira vez, porque ninguém sabia ligar aquele mamba aí, das duas, yeah. Então estávamos aí na luta, não sei o que, o carro estava mexendo, não sei o que, uma confusão, mas depois eu paro, ligamos, depois continuamos. Fomos, giramos, como dava tudo bom demais pra ser verdade. Na hora de voltar, falar, meu pai, antes que os mais velhos não acordem, ideia já aqui, meu pai grande, vamos colocar já o carro dentro. Nós a voltar, o fone do meu primo chama. É quem que tá me ligando essa hora? E eu digo, primo, não atende, nunca sabe se é o mais velho. Não. Se fosse mais velho, só minha mãe que podia me ligar, senão não era minha mãe. Deve ser uma baby daqui da Irlanda, vamos liquidar, vamos fazer ela ali. De tundindá, tundimbari. Atende, alô, uma mãe, ô mãe, filho
não sei quem, não sei quê, você tá onde, blá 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 blá, uou. Acabou-se a nossa história. Entrega o seu carro de primo, mas não queres conduzir. Uma, a dama de Vivaldo, enquanto sou Bruno. Não queres conduzir, não sei o que, não sei o que, não sei o que e tal. Ele me diz, não, conduz mesmo você, porque comigo o carro vai abaixo. E eu aí, sempre a tremer. Cabe que chegamos na ponta da rua e encontramos um outro meu primo, que aposto que alguns de vocês conhecem, que é o Rogério Silva, Roger RS. Na ponta da rua, né? E eu paro, falei, isso é Clayton Walker, tipo do Paul Walker. Ele me falou, Clayton Walker, tá te esperar lá no portão. Tava, eu só vi que ele tá te esperar. O meu pé, na embreagem, tava só tremendo. Carro já não saía bem. Che, você que é medo naquele momento, quando falando, tá te esperar ali à frente. Chego em frente do quintal, todo, minha avó, minhas tia, meus primos mais velhos, não sei o que, não sei. Aquela era uma época que haviam roubado o meu celular e eu tava usando o tablet do meu tio. Pô, mal saio do carro, eu já tentava por dentro do quintal, meu pai me fala, encontraste? Logo o carro já que então, pá, mal saio do carro, começam já a falar, bué, me ameaçam uma bofa, começo já a lacrimejar antes da bofa, só me ameaçam, e aqui já saiu gota, tu, mas o cara sempre bem trancada, bem rijo. Ya, falaram, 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 meu Deus saiu, eu quem saiu com o carro? Esse menino, sei que, mas montaram já, tablet tá cortado, eu já. Tempo do filme, falei, xê, filha da mãe, esse é um azar, mas não tem nada, não tem nada. Eu fiquei bem, desculpa pela expressão, tá bem triste da minha vida. Muitos me estavam a falar, ué, não fica assim, devo virar a história, não sei o que, não sei o que, blá blá blá, eu já não, quando falei no meu pai, não sei o que, não sei o que, todo mundo não sei o que, eu não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Che, bruxo eu, ya? Ya, quando entro lá dentro, na entrada de dentro, eu falei o quê? Os gritos param. Agora, meus primos estavam sempre a me falar, a rirem de mim. Eu tava te falando, você não tá preocupado porque não, vocês que estavam no volante, sim eu. Mas o que acontece? Dia seguinte, já na hora de acordar, pilha pra acordar, meu Deus. No have. I don't have. You must help me because I know nothing. Stay by the life. Assim que consegui acordar, não esquei pra me sair. Tava todo mundo lá a jantar, a tomar um pequeno almoço. E agora aquela coragem pra tirar pra... e dar o bom dia. Nada. Eu com banho de medo, não sei o que eu falei. Naquela época, quando roubavam um carro, eles estranhavam. Só que estamos numa época diferente. Agora não sei o que, que vai acontecer com a minha vidinha. Quando saio, só vim posando assim. Pum. Bom dia, senhor motorista. Eu com a cara tipo, não quero rir, mas todo mundo começa a dar gargalhada. Sou do João Sorriso, tem vergonha. Entro já a correr. Mas o momento não tinha acabado. Sabe o momento tava onde? O momento tava no meu velho. Eu falei, meu agora, com o meu velho pra me matar agora. Quando chegam pra contar no velho, olha, a minha alegria é bem grande. Sabe por quê? Velho, tipo, ia viajar. Quando lhe contaram, tipo, a minha avó tava a contar o teu filho, a gente sei, fez a mesma coisa que você fazia, não sei o que, e o meu filho só diz, e acho que isso é bom que estás assim, a gente não sei o que, não sei o que, em vez de repreender, então dá uma coisa pra voltar fazendo, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, che! Velho não me deu mais nenhuma dica, né? Afinal é porque ele tava bem preocupado com a viagem dele, lhe deu uma dica, ele mora toda vez, mambo dele, da passagem, todos mambo curu, quando acabaram de fazer, só pegou na mala dele, guanta! Até falei, malandro. Languetou patuga, ai. Aí parou. O meu trauma agora era só com o tio do tablet. Não tava me dar confiança, não tava me falando nada. Mas posei. Ya, desbilinguido na boa, eu guru. E agora hoje virou história. Hoje às vezes eu e meu tio lembramos. Agora nós ficamos a sorrir. E agora eu bato no peito. Falo, tem uma história da minha mãe, era uma loucura pra contar aos meus filhos. Clayton Walker. Pum. Esse foi o meu story time. Só fiz agora porque não tinha mais nada pra fazer. E tem que cobrir aquele vídeo passado que tá mesmo com bando de falha. Espero que esse não esteja com falha, pelo amor de Deus. É pra quem curtiu, pra quem gostou da minha maior loucura, deixa um like. Se tu também tens uma maior loucura, começa a contar. Ai, também eu pensei, não sei. Deixa o teu desafio também nos comentários. Inscreva-se no canal, ative as notificações para que sempre que
o Cleiton Traça lançaram um vídeo, aí vai aparecer assim, Cleiton Traça, disponibilizou, no Pitquell. Acho que é tudo, meus amores, paramos por aqui, um beijão, o Cleiton vos ama, e continuem a seguir vocês. Legal.